vários de vocês que clicar no link, vai virar a personalité. Ó, a minha irmã, o Itaú quer ela no personalité. Só que a minha irmã é select, ó, é Uniclass, ó. A minha irmã é a Uniclass. Só que o Itaú quer ela no personalité. Aí, ó. E ela não quer. Tá? Então, o que acontece? O Itaú, a minha irmã não ganha 15 mil reais pra estar no select. Tá no personalité. Tá? Então, assim, não tá tão, assim, rigoroso. Não tá. Tá? Se fosse, minha irmã não estaria aqui na opção de virar personalité. Vamos falar do Itaú, Personalité e Santander, tá? Eu quero comparar com vocês esses dois bancos aí, o Personalité. E eu preparei para vocês algumas imagens aqui, para vocês terem uma ideia, mais ou menos do que eu estou falando referente ao Itaú, para que você tenha um pouco mais de conhecimento quando eu fizer essa comparação, tá? O Itaú é Personalité. O Itaú Personalité, só para você ter uma ideia, ele ainda é o único banco no país, junto com o Banco Safra, que ainda não se rendeu em cair nas graças do varejo. Só para você ter uma ideia, eu hoje sou cliente Select e a minha agência ela é incorporada dentro de uma outra agência de varejo, e aí eles criam uma aqueles drywall ou aquelas placas de metal, cria um casulo e atende o cliente de alta renda dentro dessas baias chamadas de container dentro de um varejo, né? E já o Itaú Personalité, desde quando ele virou o Itaú Personalité, nunca o Itaú Personalité se transformou em varejo. Ou seja, veio o Select com aquela situação que eu sou alta renda e o Select se rendeu ao varejo. Veio o Prime abriu agências próprias, se rendeu ao varejo. Veio o Van Gogh por dentro do varejo, que era do Banco Real. Veio o Uniclass, que se manteve dentro das agências de varejo do Uniclass. Veio o Banco do Brasil estilo digital, se rendeu ao varejo. Veio agências afinidade do Banrisul, não se rendeu ao varejo. E eles têm agências próprias como o Personalité lá no Rio Grande do Sul. Veio os bancos como BRB, criaram-se agências próprias Milênio, também se renderam ao varejo. E o único que não se rendeu ao varejo é o Personalité. Ele, desde a sua essência, ele se mantém firme e forte no segmento padrão de alta renda. Clientes varejo não é atendido na agência Personalité. Tá? Então, o que acontece? Quando a gente fala de Itaú, talvez na sua cidade não tenha, mas se você tivesse a oportunidade de conhecer, você viria isso daqui. Você teria esse espaço, conceito das agências do Itaú dentro do modelo Personalité. Tá? Então, você vai encontrar agências conceito dentro do espaço. Esse aqui é um espaço Investment Center, né, que nós postamos aqui. Mas você teria, teoricamente, espaços, conceitos do Itaú Personalité para você aí ser atendido de forma alta renda mesmo, tá? Bem, o que eu quero comparar um pouquinho o Select para vocês do Personalité? O Select, ele sempre foi um segmento muito bom dentro do Santander. E o Select, antes deles fazerem o que eles fizeram agora com o banco, ele ainda tinha aquele prestígio de você tentar ser um cliente Select e não conseguia fácil. Então, quanto mais eles dificultarem a entrada, mais forte o banco se torna para o segmento. E quanto mais rápido ele abre as portas para qualquer cliente entrar, eles deixam de ter aquele carinho de cuidado com o cliente alta renda. E o que o presidente Select fez de colocar aqui, se você ganha R$1.000, mas tem vontade de ser Select, você pode ser. Isso aconteceu com o Select. Hoje, uma pessoa que ganha R$500
se ele pagar o pacote tarifa de R$100 do Select, ele vira Select Digital. Isso não significa que ele vai ter renda, produtos para se movimentar um Select, de jeito algum. Ele vira Select, mas não terá os produtos exatamente como deveria ter no segmento. Uma porque a renda dele não comporta ele ter aqueles produtos, mas a renda dele comporta, pelo modelo atual, ele pode virar Select com R$500 de renda, com R$200 de renda. Se ele pagar o pacote, ele transforma em Select. Isso fez o Select perder, porque muitos clientes viraram Select nesse conceito, inflou a carteira do gerente e você tem um atendimento horroroso dentro do Select como tem hoje. Eu mesmo, para falar com o gerente, eu tive que fazer uma denúncia no Banco Central, no consumidor.gov, para poder falar com a minha gerente. Não tem contatos mais como antigamente, mudaram tudo. Você hoje fica a ver navios. Eu, pelo menos, senti o Select totalmente despreparado para atender a gente hoje nesse novo conceito. E já o Itaú, o Personalité, se você falar com os gerentes do Personalité, você percebe a rapidez e olha bem, eu tenho contatos com 10 gerentes Personalité. Um é meu gerente. Eu não consigo falar também com a minha gerente com a rapidez como eu falo com esses outros gerentes que não são meus gerentes. Então eu quero dizer para vocês que o Itaú, quanto mais exigente ele for, eu vou dizer assim que menos clientes que não tem perfil não vai entrar ao Itaú. Às vezes a gente pode achar que isso é ruim. Não é ruim. Porque quem é alta renda de verdade não vai sentir esse baque como o Select fez agora. E se o Itaú frouxar, apesar que eu sinto que ele frouxou, porque a minha irmã não ganha R$15 mil e a minha irmã está no... O Itaú quer ela de qualquer jeito no segmento, né? Então eu não vejo assim que está tão rigoroso, não. Que a minha irmã, eu vou mostrar para vocês aqui agora. Vários de vocês que clicar no link vai virar a Personalité. Ó, a minha irmã, o Itaú quer ela no Personalité. Só que a minha irmã é Select, ó, é Uniclass, ó. A minha irmã é a Uniclass. Só que o Itaú quer ela no Personalité. Aí, ó. E ela não quer. Tá? Então o que acontece? A minha irmã não ganha R$15 mil pra estar no Select. Tá no Personalité. Tá? Então assim, não tá tão assim rigoroso. Não tá, tá? Se fosse, minha irmã não estaria aqui na opção de virar Personalité, tá? E muitos de vocês, quando clica no link aí, vocês viram Personalité ou viram Uniclass, né? Então isso mostra que não tá tão realmente rigoroso como deveria estar o Itaú no digital, tá? O digital, pelo menos, tá abrindo aí muita gente no segmento. Vale a pena, Leandro, eu ser cliente Personalité nesses moldes atuais? Vamos lá. Eu quero que vocês entendam os dois lados. Porque se você focar apenas no seu lado, que você não consegue ser, vai entrar em vários pedacinhos e aí você vai entender que você não tem perfil. Não é nesse caminho que eu quero entrar. Mas quando você fala assim que o Itaú... Você fala assim, o Itaú, ele é um segmento de alta renda, eu posso dizer para vocês com toda a propriedade. Com toda a propriedade. O Itaú, hoje no país, junto com o Banco Safra, não o digital, o Safra Banco físico e o Itaú Personalité físico, são os dois maiores hoje top de alta renda que nós temos hoje. Eles, em todos os conceitos de investimentos, gerentes dedicados, agências próprias, eu faço questão de vocês entrarem numa agência Select, misturada com o varejo, que é onde a maioria está, uma agência do Prime, misturada com o varejo, que é onde a maioria está, o Banco do Brasil varejo, misturado, e vai numa agência do Personalité, vai na agência do Safra, para você perceber a dimensão que é o atendimento do alta renda desses 5 bancos. Só isso que eu peço para você. Você vai ter uma energia diferente um do outro.
E você vai perceber que o personalité, ele está muito além do segmento realmente que ele está. Os gerentes carimbados, preparados para te oferecer produtos do segmento alta renda. Eu falo para você o seguinte, eu não tenho problema com o Select de jeito algum, tá? A minha gerente nunca me empurrou um seguro, uma capitalização, consórcio para mim. Nunca. O Select nunca me ofereceu isso. O Itaú Personalité, a única coisa que ele me ofereceu de produto, o gerente, foi um seguro de vida resgatável da Prudential, que é o melhor seguro que nós temos hoje no Brasil.